O trilátero! Mano, perdi o Eu sou muito burro, cara! Agora! Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Sou um merda mesmo! Nossa! Ai, meu Deus! Vai ter uma galera aqui! Não, mano! Tinha um trilátero. Beleza. Beleza, vamos vazar. Que? Que porra foi essa, mano? Que? Meu Deus, mano. Meu irmão, o negócio tá feio aqui, cara. Não tô conseguindo fazer porra nenhuma aqui. Olha aí. De onde veio essa bagaça dessa bosta, dessa bala? Olha, mano. Meu Deus. Vamos usar o choquinho também. Vocês querem brincar de especialista? Eu tenho também, viado. Cadê? Quem mais vai entrar na brincadeira? Ah, que? Mano, na moral. Nossa. Sou mestre pra errar clipe. Ah, não. Mano. Mano. Eu tenho demência, mano. Mano, essa bicha vai me acertar. É, sabia. Cara, minha mira tá tão ruim que chega a dar dó, velho. Chega a dar dó de mim. Olha isso. Pensei que era um colateralzinho, mas não foi, foi bosta nenhuma. Meu Deus, mano. Vem, irmão. Não, não, não. Salva nós, mate. Carai. Mano, tá complicado isso aqui, velho. Tem um vagabundo de termal. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Mano. Já estou prevendo uma merda aqui. Ah, nossa, esse cara joga muito. Meu Deus, mano. Tá certo. Filha da puta. Tá certo também, fela da puta. Tá certo, fela da puta. Tá certo, fela da puta. Mano, olha que pica esse emblema meu, mano. Pelo amor de Deus. Eu acho que de todos os COD é o emblema mais massa que eu já fiz. Ele não é original meu, né? Eu peguei de um cara e dei umas modificadas cabulosas, assim. Mas, mano... Nossa senhora, muito foda. Muito foda. Quem lembra desse emblema, comenta aí. Comenta aí também quem lembra dessa abertura aqui, cara. Quem lembra dessa abertura é raiz, mano. Não é Nutella. Só os moleque raiz comentando agora. Eita. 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 Não. Não. Porra, tá certinha essa camuflagem, hein? Realmente, era pra ser assim. Até hoje não arrumaram essa bosta, velho. Olha as ideias dos caras, mano. Mano, até que eu tô gostando de jogar esse jogo. Tá maneiro. Se vocês querem mais vídeo de BO3, comentem pra mim. E é isso aí, mano. Dependendo aí, a gente até começa a fazer mais, né? Se fosse um WW2, eu já tinha matado uns 20 caras aqui, que eu fico puxando a mira tudo errado, velho. Valeu, irmão. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Tinha hora de soquinho. Tinha hora do soquinho. Tinha hora do... Ai, não. Para. Ai, não. Sai daqui.
cara vem deslizando, eu tô fudido. O cara vazou. Caraca, olha a galera que eu podia ter levado. Ai, ó o double. Ih, meu Deus. Olha as galerinha ali. Vamos spawnar tudo aqui, ó. Meu Deus. Aí você quer fuder comigo. Vamos com o choquinho, ó. Choquinho. Só no choquinho. Ai, meu Deus. Corre, negada. Esconde. Esconde, galera. Vai virar o spawn. Ai, eu sou merda. Ai, hitmark. Não. Valeu. Caralho, onde eu tô, mano? Como que eu vou, mano? Hitmark de novo. Meu Deus. Ai, o trilátero! Mano, perdi o trilátero. Eu sou muito burro, cara. Mano, qual que é a lógica, velho? Um vídeo, dois trilátero perdido, mano. Vou matar esse War Machine aqui, que eu não tô afim de tomar granadinha, não. Nossa, eu tô com a mira tão merda. Aí não, né, irmão? Você quer vir de espadinha? Caralho, tá se achando mesmo, hein? Meu Deus. Os caras parados, velho. Eu não consigo matar, mano. Spectre defeated. Meu Deus, eu não sei como que eu tô positivo e em primeiro, cara. Não faz o menor sentido, mano. No medals for second place. Hã? Cadê? Hã? Friendly counter UAV inbound. Meu Deus, mano. Agora no final que eu embrasei, viado. Porra, 31/5. Já vai acabar. Esse cara é muito ruim, coitado. 32/16. Não faço a menor ideia de como saiu o stand kill nessa partida. Deixa aquele like se você gostou do vídeo. Comenta aí se você quer mais vídeo BO3. É nóis, mano. Valeu. Falou. E fui.